Tumba, pone invite, ¿no? No le respondas. Bucky, Bucky, Bucky. Señor Richard. Disculpa. Caraca. No, vos son todos rasudos. Mal. Aguante Brasil, loco. Decirle a Cosa que lo estamos invitando. No, no le voy a decir nada. A mí no me mandó. Encontre a localização do container biológico. Esse mapa. Esse mapa eu gosto, mas é pra defender, mano. Pra atacar. Porque eu conheço esse mapa. Eu conheço todo o mapa. Aí sim. Ó, tá embaixo, hein? Embaixo, beleza. Pensei que era eu que tinha encontrado. Bem na hora que cheguei, o cara encontrou. Container biológico localizado. Vou seguir até sua localização. Acho que vou entrar por cima mesmo. Deve ter cara aí vigiando a porta. Também, né? Tem Valkyrie, então. Com certeza deve ter câmera. Tem. Tá entrando por cima. Nossa, colocaram dois negócios ali de. Eu vou entrar por cima mesmo, pelo sapão aí, ó. Já quebrei aqui, ó, o sapão. Tirei a parada de granada. Ó, preciso de ajuda aqui, porra. Tô indo aí. Eu já tô aqui na. Já tô no objetivo, mano. Só pular pra cair na parada, só que deve ter cara aqui embaixo. Né? Tem cara em cima. Em cima? Pera aí. Matei a caveira. Matei a Valkyrie. Beleza. Defenda o corpo. Ela tava no chão, mano. Oxi! Acabou. São aliada bem sucedida. Deram TK. Como assim, velho? Deram TK? Você morreu? Deram TK em mim. Ô, louco. Acho que deram, né, pô? Porque, sei lá, mano, tipo, do nada eu morri, tipo, acabou e eu morri. Deve ser TK, né? Eu não vi ninguém também. Eu vi louco. Caralho. Só viu morrendo do nada. Não mostrou nem a quem que matou, né? Hum? Não mostrou o nominho ali subindo, quem que matou você? Nem vi, filho. Acho que era Strani, e aí esse cara em cima de mim tá em quarto, eu acho que foi ele. Proteger o contêiner biológico, fortifique a sala. Eita caralho. O cara tá entrando por ali, filho. Até. Marcar por onde esse cara tá entrando. Marquei. Beleza. Caralho, tem um bocão aqui, filho. Ai, caralho, que merda é essa? Esse cara tá entrando pela janela também? Fudeu.
Quer trocar de posição agora? Ô louco! Quase morri. Da veio da janela o tiro. É, vamos esperar se eles não vierem. Melhor esperar do que ir lá, assim, porque o cara tá em quantidade. Tá em dois, mas tá com três, mas pouca vida, né? Só aguardar. Matei. Agora só falta a Ash, que ela tá na janela, hein? Ou não sei. É, era melhor que sair lá fora, né, pô? Esperar eles chegarem pra matar. Vou olhar que posição tá. Não, tá não. Ela tá quebrando alguma coisa. É, também tô vendo. Tá lá no Jag. Ah. Ganhando. Nossa, também se jogou, né? Nem verificou. Né? Ai, tô louco pra comprar o Hot Dogs 2. Não, o Hot Dogs 2 tá da hora, você é louco. Tá foda demais, mano. Você precisa achar o controle. Engraçado é você olhando o perfil do pessoal na rua. Pega o celular e vê o perfil do cara, sei lá, mano, sei lá que ia aparecer um dia lá pra mim, porque tava jogando uma demo. Acho que era... Porra, esqueci o nome desse nome. Muito bem, conselho biológico localizado. Ah, lembrei, é. Apareceu o tomante de. De água, que toma muita água, mano. Nada a ver. Ô, louco. No perfil do cara. Você vai dar o currículo pro cara lá pra conseguir emprego, você. Aí você coloca no currículo que você toma muita água. Tem aquele japonês lá. Esqueci o nome dele. Tem nego ali. É o Echo, né? É o Echo e o... E o Doc. Olha, eu vou passar. Bom, os caras não tá na janela. Os caras é roxa. Ah, tá no último andar? É, no último andar. Levei. Não sei nem que o cara tava fazendo ali. Defenda a sala, proteja o meu container. Suspender a proteção da sala. Volte a proteger o container assim que a ameaça seja realizada. Inimigo eliminado. Missão aliada bem sucedida. Ela nem me viu. Passou direto. Achei que fosse a... Esqueci o nome dela aí.